Você pega ou acerta? Não, eu não, cara, eu vou deixar com a carinha ali, eu vou costurar a raça ali. Ô, Márcio, cabrito ajeita. Tá magro, né? É louco, você tem de cabrito, menino? Você é magro, você não gosta, não é com a carinha, né? Carinha de boa, cabrito. Dez cabeças de carneiro aqui, ó. E um carneirão. E um carneirão. As carneiras 750. Fica aqui acima, Deus, eu vou passar ali, vai pegando a grancinha. Aí dá a pau. Se é bom, dá pra cá. Aí embolou. Aí dá pra cá, que melhor aqui. Dá a pau. Chegou hoje aqui em casa, os panelinhos comprei. Comprei 37 carneiros hoje. Chegou aqui em casa hoje, ó. Chegou em casa 4 horas da tarde. Depois de Champruca, lá em Nova Mode. Aí, ó, saí de casa hoje, 4 horas da manhã. Cheguei, era 4h30 mais ou menos aqui em casa. Trouxe 39 carneiros. Aí, ó. Quem quiser comprar os carneirinhos, tem aqui para vender. As carneiras Santa Inês, tudo pura. Se o senhor quiser para criar, aí, ó. As carneirinhas, entendeu? Quem quiser só procurar, que tem as carneiras mojadinhas, tem umas criadas. Aí, ó. Eu cheguei aqui em casa agora mesmo, soltei para espaçar um pouco. Aí, ó. Olha um grupo, mais um outro grupinho aqui, ó. Aí, ó. Tem um grupo aí. Aí tem um outro grupo aqui, ó. Entendeu? Quem quiser comprar, só falar com nós. Alô, obrigado. E boa noite com Deus, todo mundo do grupo aí. Quem quiser comprar, tá às ordens.